Russia and Brazil are known for using 7-string guitars. In this Luthier Tips du Jour video, which is more of a documentary than a tip, I want to focus on the Brazilian 7-string guitar. The Brazilian 7-string guitar, known in Portuguese as violão de sete cordas, was introduced to Brazil in the early 20th century as a steel string guitar. It is an acoustic guitar used primarily in choro and samba. A counterpoint and accompaniment technique known as baixaria was developed throughout the 20th century by players like Gino Sete-Cordas and Rafael Rabello. In the early 1980s, guitarist Luiz Otávio Braga had a nylon string version made, and this has become the norm for most contemporary choro musicians such as Yamandu Costa. The Brazilian 7-string guitar is typically tuned like a classical guitar, but with an additional C below the low E. Some musicians tune the C down to a B. In addition to playing choro, 7-string guitarists are utilizing the instrument's extended range to play classical repertoire, often leading to new arrangements of known pieces. On one of my recent visits to Brazil, I stopped in to see Brazilian musicians Euclides Marques and Luizinho Sete-Cordas. In addition to hearing some great music played by two of the best Brazilian guitar players today, I talked to them about the history of the instrument and how it has evolved in the Brazilian repertoire. I also talked to Brazilian luthier Antonio Tessarin to get his point of view about constructing a 7-string guitar. In this video, I would like to share some of what I learned. So let's begin by talking with Euclides Marques and Luizinho Sete-Cordas. Hi, I'm here in São Paulo, Brazil. This time I'm with Euclides Marques and Luizinho Sete-Cordas, and I'm going to ask them a few questions about the 7-string guitar and Brazilian music. All right, let's start by talking about how the guitar originated, the 7-string guitar originated in Brazil. Então, como que surgiu o violão de sete cordas na música brasileira? Existem duas hipóteses, assim, né? Uma diz que quando o grupo do Bixinguinha, os Oito Batutas, foi para a França numa turnê importantíssima, patrocinada por um empresário na época, né? Acho que no começo do século 20, né, Luizinho? 1900 alguma coisinha. 30, 20. Não, antes disso, foi antes. Acho que foi 18, 17, se não me engano. Enfim, eles foram para a França e lá viram um violão de sete cordas, né, e trouxeram de lá. E tem outra teoria que falam que foram grupos de ciganos da Rússia, da Ucrânia, ali daquela região, de passagem pelo Brasil, também trouxe um violão desse aí. Mas, assim, são as duas possíveis origens, né, dos sete cordas no Brasil. E quem foram os primeiros mestres brasileiros a tocar o violão de sete cordas? Eu acho que ninguém antes do que o Dino. Acho que foi o primeiro, foi o Dino. Acho não, tenho certeza que foi o Orundino José da Silva, o Dino Sete Cordas. E ele ficou famoso... Porque ele viu o Tuti, esse músico do Pixinguinha, trouxe o violão e o Tuti tocava como se fosse contrabaixo, não tinha conhecimento. O Dino é quem recriou o modo de tocar, né? Criou o modo de tocar. Que é uma coisa muito interessante. O Tuti, como o Luizinho disse, que é o Arthur Nascimento, né? Isso. E o China, irmão do Pixinguinha, tocavam um sete cordas, mas era mais numa linha de contrabaixo, como se fazia na França também, né? Tocando os fundamentais, sem muita frase, né? Mas o Dino foi o primeiro cara a tentar criar uma linguagem própria do sete cordas na música brasileira, que é o sete cordas que faz frases longas, improvisando em cima da harmonia, em combinação com a melodia ou com o cantor, né? Que é o que a gente conhece sete cordas como é hoje, né, gente? E outra coisa importante, né? O Dino se inspirou nas bandas da virada do século, né? De começo de 1900, que tinham instrumentos que era o bombardino, né? E a tuba, que faziam algumas frases já. E o Pixinguinha, quando tocava sax, né? Ele também improvisava as frases. Então o Dino pegou as frases do Pixinguinha, né? Que improvisavam em combinação com a melodia, fazendo esse contraponto, né? E trouxe tudo isso para o sete cordas, criando essa linguagem super brasileira e que o Luizinho talvez seja o principal mestre hoje, né, no Brasil. Assim. Então, como americano, quando eu penso no violão de sete cordas, eu penso em chorinho. A partir de quando o violão de sete cordas ficou distinguido, vamos dizer, ficou
conhecido como o chorinho, a música do chorinho, o instrumento do chorinho. Foi depois que o Dino começou a tocar, né, Zinho? É, década de 40, 30, 40, começou, né? É. Quando ele começou com o violão sete cordas, eu lembro que na época se tocava mais chorinho mesmo. É. Se cantava, já tinha cantores, mas dificilmente tinha acompanhamento com sete cordas. Era mais com chorinho. Hoje é que temos sete cordas no samba, depois veio para a seresta. Hoje temos sete cordas até em músicas eruditas, sei lá. É, então, eu conheço o violão lá nos Estados Unidos, violão de sete cordas, o pessoal usa mais como um instrumento de repertório clássico. No Brasil, quando você pensa no violão de sete cordas, você pensa em música erudita? É, hoje sim, mas aquela coisa, nós temos hoje dois tipos de violão de sete cordas. O tradicional, que é esse que o Luizinho tá com ele, que o Luizinho só toca praticamente com esse tipo de violão, é um violão com corda de aço, né, para se acompanhar e se improvisar as baixarias, né, que são essas frases no grave. Né? E por que é corda de aço e por que tem que usar dedeira? Porque tradicionalmente esse violão é tocado no grupo de choro, com mais 4, 5 músicos. Então você tem que tirar som dele, né? Tem que tocar com volume. Uhum. Então a corda de aço, que é mais dura, mais tensa, a dedeira, ajuda, ajuda a concorrer com por causa da tensão, com o cavaquinho, com o pandeiro, com a clarinete, entendeu? E também complementando, depois do Rafael Rabelo, que foi o grande nome, né, do sete cordas, que tocava esses sete cordas que o Luizinho toca também com aço, com dedeira, de acompanhamento, ele resolveu fazer um violão, um violão solo de nylon com uma sétima corda também de nylon para se solar. Né? Então você tem hoje os dois tipos de violão, o tradicional de acompanhamento e o moderno, né, ou seja, o violão concertista, que muitos chamam, que é um violão normal com uma sétima corda, que é um violão mais versátil, você pode solar e acompanhar também. Então, o violão tradicional de sete cordas, as primeiras duas cordas são de nylon e as outras cordas, até a sétima corda, é de aço. Sendo que o sétimo é a quarta corda do violoncelo, tá certo? É a quarta corda do violoncelo, exatamente. Certo. E esse é o tradicional. Isso foi invenção do Dino, né, Luizinho? Invenção do Dino. Certo. E o Luizinho foi muito amigo do Dino, sabe? Assim, o Dino chegou a apontá-lo como sucessor, assim. E o Dino foi o grande papa, o grande mestre, o pai do violão de sete cordas, como é tocado hoje, assim, né? Aí você tem o violão mais usado hoje em dia. Isso. Que é todo de nylon. Todo de nylon, é. E a afinação, qual é a afinação da sétima corda? É em dó, né? Em dó. A afinação tradicional do sete cordas usa a sétima corda afinada em dó. E isso por quê? Para facilitar a montagem dos acordes, né? O tipo de frase que você vai fazer também. Hoje em dia, às vezes se usa assim, a sétima corda em si, mas é muito incomum. A gente mesmo, eu que solo com esse violão, dependendo dos arranjos, se é um arranjo em Mi menor, né, ou numa tonalidade que o Si é uma nota importante, a gente abaixa ela meio tom. Mas o padrão é a sétima corda em dó, né, Luizinho? E tocado sempre com palheta. É. O aço, sim. De aço. Você paleta pra cima também ou só pra baixo? Só pra baixo. Só pra baixo. É que às vezes tocando dá a impressão que eu tô... a rapidez que tem é impressionante. Você viu como que o sustain desses graves é menor, Robert? Vamos falar um pouquinho das cordas e do som do violão. Você tem uma diferença de nylon e aço? Tem, totalmente. E por quê? Uma característica do violão de acompanhamento, né, o sete cordas tradicional, é ele ter esses graves com menos sustain, né? Ou seja, a nota... quando é tocada, o decay dela já é mais rápido, ela fica vibrando menos. E de acordo com o nosso mestre Tessarin, né, isso se deve também à espessura do tampo, né, um tampo mais fino. Uhum. Você tem um violão com essa característica, né, de nota soando menos tempo. Porque o violão sete cordas não pode ser um violão muito vibrante, muito estridente. É. Ele tem que ser mais... Ele não pode ter tanto sustain, não pode soar muito. O decay dela tem que ser rápido, né? Tem que soar e cair logo para não embolar. Porque o violão trabalha muito. Então não adianta ter muito sustain, porque você toca uma nota, ela já tá mostrando outra. É. Né?
lado do luthier, como eu sou luthier, a construção do violão. Você falou que ele usa corda de aço. Isso. Que, na minha opinião, mais tensão. Super mais tensão. Precisa de um tampo mais, muito mais, mais grosso. Só que o nosso amigo Tessarini está fazendo mais fino. O violão aguenta essa tensão extra? Ó, você vai conversar com o Tessarini sobre isso, mas tá. Ele me falou o seguinte. O Tessarini, quando começou, ele chegou a reformar e desmontar, enfim, para ver como é que era, os antigos violões do Souto, que são os violões mais famosos do Rio de Janeiro, da década de 20, 30, 45, que eram os violões dos sete cordas que tocava na época, né? E ele falava que os do Souto já eram assim, né, Luzinho? Com um tampo bem fino, né? E, então ele fez esse projeto desse violão, né, pensando naqueles violões de época, né? Então por isso que tem essa sonoridade aí. O Tessarini não recomenda em jeito nenhum colocar aço nesse violão, por exemplo, foi feito para nylon, né? E esse foi feito para aço, e esse aqui para nylon, né? E o som é diferente, né, Zinho? Vamos ver um som diferente. O violão de aço nunca vai ter, você nunca vai sonar nada assim. E quando você tem determinadas músicas que você vai usar nylon e outras músicas que você vai usar de aço, e por quê? Então é isso aí, o Luizinho, ele é o nosso duo, por exemplo, que a gente vai dar uma palhinha aqui pra vocês, né? Uhum. Eu uso os seis cordas solista de nylon e ele usa os sete cordas acompanhante de aço, porque são violões com timbre diferente e com funções diferentes, né? No duo erudito, as funções são mais próximas, os dois solam, né? O arranjo já é pensado, né, de maneira mais contrapontística, assim, né? Ou seja, né? Aqui não, o duo brasileiro ele tem os seis cordas solando e os sete cordas acompanhando de maneira improvisada nos baixos, né? É isso aí, quando o Luizinho também vai solar, ele não vai fazer com excelência, você prefere um de nylon para solar. Ah, sim, é bem mais cômodo, mais é melhor, né? Você prefere de nylon, mas toca de aço. Não, ele se for solar, né? Como eu não sou solista, mesmo quando eu dou aula, eu faço um solinho lá para me acompanhar. Uhum. Aí tu pega um violão qualquer de seis cordas, prefiro tocar no de nylon. Uhum. Você não quebra a unha. Certo. E agora, para tocar, trabalhando, tocando mesmo, a minha função é isso aqui. É. Eu já tentei mudar para violão de nylon. Uhum. Mas a turma, puxa, Luizinho, volta porque você grava. Sabe que é você, mas não é o teu som. Você adquire um som. Certo. O músico, ele acaba adquirindo um próprio som. Essa é uma outra pergunta. Aí, se você mudar o instrumento, você toca da mesma forma. Mas o resultado do sonoro já começa a ficar diferente. Como música clássica, de música erudita, você usa unha. A corda de aço come todinha a unha. Por isso, uma que eu acabei de... Isso também, os nylons. Não gastar tanto, né? Certo. E o som não é tão estridente, né? Então tem essas duas coisas que o Dino falava, né? Uhum. Ele economizava a unha quando ele usava essas duas de nylon. Uhum. E o equilíbrio entre as cordas. Se você coloca duas cordas já com pouco som, volume, uhum, com duas cordas de aço, fica um negócio tim-bem, bem, uhum, além de comer a unha. Ah, o nosso trabalho, a gente tenta divulgar e desenvolver esse formato de duo, que a gente chama de duo brasileiro de violão, né? Uhum. Que é um duo que só acontece aqui, né? Você tem outros formatos, né? Do erudito, você tem do flamenco, enfim, mas o brasileiro tem essa característica, um violão de seis solando, né? Geralmente de nylon, porque é mais fácil de se solar com um violão de nylon, e com o timbre de nylon, e um violão de sete acompanhando, né? Fazendo o acompanhamento do solista, mas um acompanhamento super especial, e que é um acompanhamento improvisado nas baixarias, que você vê, né? E também com um timbre totalmente diferente. Né? Então, isso acontecia já com o Garoto e o Meira, o Garoto e o Amoré, né, da década de 40, depois com o Dino e o Meira, né, Luizinho? Uhum. Né? Mais recentemente, né, o Dino e o Rafael Rabelo lançaram um disco muito importante sobre esse formato, e a gente procura, a gente se inspira nesse jeito de tocar, né? Estão meio que sendo apontados como os atuais seguidores dessa escola, né, Luizinho? Que o Luizinho é o maior mestre hoje, né, dos sete cordas e tal, então o nosso trabalho, nosso CD foi elogiado também por isso, né, porque a gente retoma esse jeito bem brasileiro de tocar violão hindu, né? So, we
have just heard Euclides and Luizinho talk about the history of the Brazilian 7-string guitar and how this instrument is used in the Brazilian repertoire. Now let's get a luthier's point of view. Both guitars you are listening to were made by Antonio Tessarin. Let's head over to his shop and ask him a few questions. E aí, Tessarin, você precisa de um reforço da estrutura para o violão de sete cordas? Sim, eu mantenho a espessura do tampo normalmente como eu já tenho experiência e reforço um pouquinho os leques. Deixo um pouquinho a coisa mais forte, porque a sétima corda, que é o que está mais nesse instrumento, ela não tem tanta tensão como as cordas mais finas de nylon. Ela tem uma baixa tensão. Então, não é necessário enrijecer demais. E você altera a espessura do tampo para o violão de sete cordas? Não, eu mantenho a espessura já tradicional que eu tenho usado para a sonoridade que eu procuro. Uhum. E você usa o contratensor? Por exemplo, no violão de corda de aço, a gente usa contratensor. Você usa contratensor nesse violão? Não, não é necessário, porque a sétima corda tem uma tensão... como eu falei, pequena, e o sistema de colagem da escala, onde eu forço o braço para trás na hora de colar a escala, então ele impede que o braço venha para frente. Uhum. Falando no braço, qual é a largura do braço na pestana e na casa 12? Na pestana eu uso um ébano com 60 mm e na casa 12 com 70 mm. E você altera a ação das cordas ou não? A ação das cordas é relativa à rampa que já vinha da primeira para a sexta corda. É só seguir o alinhamento. E sobre a afinação da sétima corda? Parece que existe uma diferença na música erudita e na música popular. Qual é a diferença? A música popular, em geral, usa o dó ou até mesmo o ré na sétima corda. Mas eu sempre mando meus instrumentos com a nona corda, que é o si. Porque fica fácil de colocar em dó, é só meio tom de diferença. Então as pessoas gostam mais do si no caso dos meus clientes. Ok, Tessarin, thank you very much for your information. Muito obrigado pela sua informação. Um prazer, de nada. E bom serviço. Obrigado, até a próxima. So there you have it. Everything you ever wanted to know about the Brazilian 7-string guitar. It is a very versatile instrument that can be used for solo or for accompaniment. Or both. Let's listen while Euclides and Luizinho show us how it's done.